Autoridades do Oregon, nos Estados Unidos, informaram que estão lidando com um caso incomum de peste bubônica em um humano que provavelmente foi infectado por um gato. Este é o primeiro caso confirmado desta infecção bacteriana rara no estado, isso desde 2015, hein? A pessoa infectada foi tratada nas fases iniciais da doença e representa pouco risco. Mas o caso levanta questões sobre como a peste, mais conhecida por matar milhões de pessoas na Europa durante a Idade Média, pode se espalhar hoje em dia. De acordo com o Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos, cerca de 7 casos de peste humana são relatados todos os anos no país, principalmente em áreas rurais do Sudoeste e Noroeste.